Eu mostro agora que uma loja de materiais para construção foi invadida por criminosos em Três Pontas, no sul de Minas. Uma câmera de segurança registrou parte da ação dos ladrões. A informação é que um deles arrombou o local na madrugada de domingo para saber o que havia de valor no estabelecimento. Na madrugada seguinte, ele voltou à loja acompanhado. Segundo a polícia, um cofre onde havia 18 mil reais em dinheiro e mais de 150 mil em cheques foi levado. Os criminosos usaram uma Kombi para transportar o cofre, mas se envolveram em um acidente. Mesmo assim, os ladrões conseguiram fugir. Vamos ver a reportagem. Balança aí. É madrugada de domingo quando o criminoso chega à loja. Ele está encapuzado e usa uma ferramenta para tentar abrir a porta, que tem mais de uma fechadura. O ladrão tem dificuldades para conseguir arrombar o estabelecimento. Ele tenta na parte de cima e também na parte de baixo da porta. O homem é paciente e insiste. Ele parece fazer muita força até que finalmente consegue abrir, pouco mais de um minuto depois. Ele entra agachado e segue para o interior da loja. A câmera não mostra, mas o rapaz andou pela loja para saber o que havia de valor dentro do estabelecimento. Depois de passar algum tempo no local, ele saiu sem levar nada. Como era fim de semana, ele deixou a porta encostada, saiu, foi buscar ajuda para voltar depois. Na madrugada de segunda, quase no mesmo horário, duas pessoas aparecem na entrada da loja. A suspeita é que uma delas seja a mesma do dia anterior, porque o rapaz chega e abre a porta como se já soubesse que ela estaria aberta. Os dois ladrões entram e se preocupam em deixar a porta fechada. Eles passam menos de 10 minutos no estabelecimento. Logo, é possível saber qual o objetivo dos criminosos. Eles têm como alvo o cofre da loja. Os dois têm dificuldades para arrastar o cofre e decidem usar uma cadeira. Um deles abre a porta e observa a movimentação para que o comparsa saia da loja. Não é possível ver por essas imagens, mas uma terceira pessoa aguarda a dupla em uma Kombi, que é usada para transportar o cofre. Logo, o veículo aparece nas imagens. Depois que o cofre é colocado na Kombi, um dos ladrões volta, devolve a cadeira, fecha a porta e os três fogem. Esse caso foi em uma loja de materiais para construção, que fica em Três Pontas, no sul de Minas. Identificamos esse fato pelas imagens das câmeras de monitoramento do próprio local, que os autores tiveram lá no dia anterior, e posteriormente eles voltaram e fizeram a subtração do cofre. Acreditamos ser um crime planejado, que os autores eles realmente buscaram informações anteriores para que pudesse perpetrar o delito, e com certeza eles estiveram lá antes para fazer os levantamentos deles e posteriormente praticar o crime. Pela imagem nós podemos observar que o cofre ele possui um peso elevado. Os autores tiveram inclusive alguma dificuldade para retirar ele do local. Então realmente foi um crime que a gente considera até muito audacioso, né? E foi necessário aí a busca de recursos para que eles pudessem conseguir levar a efeito esse crime. Depois disso, os criminosos seguiram na direção da saída da cidade, mas se envolveram em um acidente. Eles então abandonaram a Kombi, que teve uma das portas arrancada, em uma estrada vicinal que fica perto da MG-167. Em seguida, fugiram em outro veículo. A princípio, eles planejaram essa rota de fuga. Entretanto, a gente buscou nas nossas câmeras, imagens que pudessem levar-nos até a identificação dessa rota. Realmente conseguimos identificar, fizemos também a apreensão da Kombi, desse veículo que foi subtraído por eles, e também buscamos informações para verificar um segundo veículo que eles poderiam ter utilizado para a prática do crime. O dono da Kombi foi encontrado. O homem disse que ela havia sido furtada, mas não tinha informações sobre quem seriam os ladrões. Cremos que foi algo planejado, estava dentro do planejamento deles fazer a subtração de um veículo aparentemente que não tinha problema ou que não pudesse ser identificado de pronto. Até o momento, os suspeitos não foram identificados. Dentro do cofre, havia 18 mil reais em dinheiro e 150 mil em cheques. A quantia que estava nos caixas da loja também foi levada. E os autores evadiram. E a gente está fazendo os levantamentos para verificar
quem são os autores, qual a origem deles, para que a gente possa fazer a devida identificação, localização e também o repasse das informações que nós estamos buscando apurar para a Polícia Civil, para que ela continue seu trabalho de fazer o inquérito e de poder, inclusive até, se caso for, pedir a prisão preventiva dos autores. A princípio, não são elementos criminosos da cidade de Três Pontas e a gente está levantando mais informações para justamente, com certeza, falar a autoria desse crime. Quem são os autores, quantos são, nós acreditamos que são pelo menos três autores, dois que adentraram no estabelecimento e um que ficou aguardando para dar a fuga a esses dois. Pois é, o que a gente percebe pelas imagens, né? Entraram dois, depois chegou alguém na Kombi. Será que tem mais gente na Kombi? Agora, o prejuízo, gente, fica normalmente quando a pessoa, quando o bandido, ladrão, o tranqueiro, nóia, o filho de uma égua entra dentro de um comércio e aí ele quebra o vidro e tudo e rouba as coisas e vai embora, o prejuízo dá um prejuízo para um monte de coisa. Nesse caso aí, fizeram questão, arrombaram ali, é lógico que vai ter que arrumar essa porta porque ela foi arrombada, já é um prejuízo, né? Se roubaram mais alguma outra coisa lá dentro ou não, e levaram o cofre. É o dinheiro praticamente perdido. Agora, o pior de tudo, para mim, é 150 mil reais em cheques. Prejuízo danado, porque até que você consegue assustar um cheque desse, até que você consegue ver. E aí o que acontece? Não sabe para onde foi essa folha de cheque. Então, se a pessoa comprou, a pessoa fala assim, não posso te dar o cheque, não sei se o outro vai ser descontado ou não. Porque bandido é burro. É o cheque que deixa rastro. Né? E se eles utilizarem esses cheques aí para poder comprar as coisas aí, a polícia vai chegar mais fácil neles. Pode ser que jogou fora, pode ser que guardou, então não sabe. Agora a polícia precisa realmente investigar bem para poder chegar aí até nessa... Né? Aí, ó, olha essa outra imagem, você vê que a Kombi já está sem a porta, né? A Kombi está sem a porta, chegou a ser arrancada. Tá velha com borda também, tem uma parte de trás lá que nossa, seu pai até pretejou. Deixaram já preparar. Aí, ó, aí tá a porta da Kombi. Essa, exatamente essa imagem aí, ó, Michel Miak. Você vê que a porta foi arrancada e foi deixada pelo caminho lá. Tá vendo? Os caras não há de fugir. Pode ver que a porta tá ali exatamente onde tem aquelas duas churrasqueiras na entrada da loja lá. Eles vazaram sem, entendeu? Com certeza, ó, e vou te falar mais. É perigoso ter mais gente do que só os três, viu? Porque deve ter algum outro carro dando fuga também. Pra deixar a Kombi, abandonar a Kombi e pegar e pôr o outro carro, o cofre dentro de outro carro pra poder seguir viagem. Agora, volta pra mim aqui. Olha como é que bandido é burro. Tinha 18 mil em dinheiro dentro do cofre. Será que eles achou que tinha um milhão lá? Tinha 18 mil reais. Eles perderam a Kombi. Mas não dá pra entender. Não era mais fácil vender a Kombi, porque uma Kombi dessa vale mais que 18 mil, ué. Né? E ficava com dinheiro. Não, vai cometer crime pra puxar cadeia.